Olá, pessoal! Vídeos novos todos os dias. Se inscreva no canal e deixe o like. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. Encontrou? Legal. Vou vestir uma camiseta seca e já tô indo. Espera, não pode ser. É um Piu P50. Eu quero um desses desde que eu era pequenininho bastante para caber num desses. Vamos, me ajuda a levantar ele. Vou levar ele para a oficina e já te chamo.
obrigado por assistirem. Se inscreva no canal e deixe o like. Tchau, pessoal!